paralisia de Bell, também conhecida como paralisia facial periférica, acontecer quando a nervo facial fica inflamada e a pessoa perde o controle dos músculos demulado do rosto, resultando em boca torta, dificuldade para fazer expressões e até sensação de formigamento. Na maior parte das vezes, essa inflamação é temporária e acontece após uma infecção viral, como é caso da herpes, da rubéola ou da cachumba, MLHORANDONTRALGUMASSAMANASAT, acento agudo, 6 meses. Mas também pode ser uma situação permanente, especialmente se existir alguma lesão no percurso do nervo facial. O ideal é que qualquer tipo de paralisia facial seja avaliada por um médico, até porque, numa fase inicial pode ser sinal de uma situação mais grave, como o MAVC, devendo ser corretamente identificada e tratada. PRINCIPAISSINTOMAS. Alguns dos sintomas mais característicos da paralisia de Bell incluem dois pontos: paralisia de um lado do rosto, boca torta e olho descaído, dificuldade para fazer expressões faciais, comer ou beber, dor ligeira ou formigamento no lado afetado, olho e boca secos, dor de cabeça, dificuldade para segurar as saliva. Estes sintomas geralmente aparecem de forma rápida e afetam um lado do rosto, embora, em casos mais raros, também possa haver inflamação do nervo em ambos os lados do rosto, fazendo com que os sintomas apareçam dos dois lados da face. Os sintomas da paralisia de Bell são semelhantes com alguns sinais de problemas graves, como AVC ou tumor cerebral, é por isso é importante que sempre exista a avaliação de um médico. COMOCONFIRMAROD-IAGNO, acento agudo, CTICO. O diagnóstico normalmente é iniciado como uma avaliação dos músculos do rosto e dos sintomas relatados, mas o médico também pode pedir alguns exames complementares, como tomografia computadorizada, ressonância magnética e alguns exames de sangue. Estes testes, além de ajudar a chegar no diagnóstico da paralisia de Bell, também permitem despistar outros problemas que podem ter como sintoma a paralisia facial. OQUEPODSAUSARPARALISIADBELL. A causa é chata que causa a inflamação do nervo facial e o surgimento da paralisia de Bell ainda não é conhecida, no entanto, acento agudo, COMUMQUESTTIPODELTERCIDILATIOSURJACOMOPO, acento agudo, se infecções virais como 2 pontos herpes, simples ou zoster, HIV, mononucleose, doença de Lyme. Além disso, é mais comum em grávidas, pessoas com diabetes, pacientes com infecções do pulmão ou quando existe o histórico da paralisia na família. COMO, acento agudo, FEITOTRATAMNTO. O tratamento para a paralisia de Bell pode ser feito através do uso de medicamentos, exceções de
e fisioterapia e fonoaudiologia, acento agudo, 1 mês de tratamento. No entanto, existem várias opções de tratamento. 2.1.RAM é acento agudo, corticoides, como prednisona ou prednisolona, antivirais, como aciclovir ou vanciclovir, acento agudo, 3 dias depois do início dos sintomas. Nestas situações, podem ser recomendado a utilização de analgésicos, aspirina, dipirona ou paracetamol para aliviar este sintoma. Além disso, se a paralisia impedir o fechamento de um dos olhos, é preciso passar uma pomada diretamente no olho antes de dormir para protegê-lo, evitando o ressecamento extremo, e durante o dia é importante o uso de um colírio lubrificante e de óculos de sol para te proteger dos olhos do vento. Nas sessões de fisioterapia, a pessoa realiza exercícios que ajudam a fortalecer a musculatura facial e melhorar a circulação sanguínea no nervo, como 2 pontos, abrir e fechar os olhos com força, tentar levantar as sobrancelhas, aproximar as sobrancelhas, formando rugas verticais, franzir a testa, fazendo aparecer rugas horizontais na testa, sorrir com força, mostrando os dentes e sem mostrar os dentes, dar um sorriso amarelo, apertar os dentes com força, fazer um beicinho, colocar uma caneta na boca e tentar fazer um desenho numa folha de papel, aproximar os lábios como as zigues, se mandar beijo, abrir a boca ao máximo que conseguir, franzir o nariz, como os agentes e um mau cheiro, fazer bolinhas de sabão, encher balões de ar, fazer caretas, tentar abrir as narinas. Estes exercícios também podem ser feitos em casa para melhorar os sintomas mais rapidamente, mas devem ser sempre orientados por um fisioterapeuta, de acordo com cada caso. Durante a realização destes exercícios, o fisioterapeuta poderá usar um cubo de gelo enrolado numa folha de guardanapo para deslizar sobre a área paralisada como forma de estímulo para a contração muscular. Acento agudo, que depois são retirados para que a pessoa consiga manter a contração adequadamente.
3.CPUNTURA. Alguns estudos têm sido desenvolvidos para avaliar os benefícios da acupuntura no tratamento para a paralisia de Bell, e alguns resultados apontam que esta técnica da medicina tradicional chinesa pode melhorar a função e reduzir a rigidez dos nervos da face, através da estimulação das fibras nervosas na pele e dos músculos do rosto. Após a cirurgia, pode ser indicado a realização de psicoterapia, para um apoio psicológico, porque quando a face fica muito diferente do que era antes, pode ser difícil para a pessoa se reconhecer e aceitar, principalmente quando se precisa desenvolver atividades profissionais em que há contato com outras pessoas. As sessões de fonoaudiologia são indicadas para a reabilitação da pessoa que teve uma paralisia de Bell, pois ajuda a recuperar os movimentos e as expressões do rosto, além de ajudar a estimular as funções de fala, mastigação e deglutição. Este tipo de terapia deve ser feito por um profissional treinador, e a quantidade de sessões por semana e o tempo de tratamento será determinado pelo fonoaudiólogo junto com o médico. A fisioterapia poderão ser notados alguns avanços. CRCAD é 15% das pessoas que possuem essa paralisia facial periférica não se recuperam completamente, podendo haver necessidade de uso de botox ou de realizar uma cirurgia meses depois.